Smart TV FILCO de 58 polegadas, vale a pena? Será que a FILCO dessa vez acertou na, no desenvolvimento da sua TV? A FILCO vem tentando melhorar as suas TVs e entrar aí na concorrência de forma mais assertiva. Se você tem dúvidas sobre essa TV de 58 polegadas, fique aqui nesse vídeo objetivo e direto que eu vou te falar tudo o que você precisa saber sobre ela, toda a verdade sobre essa Smart TV de 58 polegadas da FILCO. É, que é uma das marcas mais antigas aqui do Brasil. A única coisa que eu te peço é que você inscreva-se no canal, dê, marque a sua presença, dê aquele like bacana para que a gente sempre possa trazer mais novidades, mais vídeos aqui para você. Bom, olha, uh, essa é uma TV bem interessante, principalmente por causa do preço. Ela tem um preço bem acessível, é uma TV que a FICO bateu forte nela na questão de, de custo. Né? Hoje, por exemplo, está 35% mais barato do que o preço de lançamento dela. Não se preocupe que depois eu vou te falar mais sobre isso, sobre o link, como se faz para conseguir essa TV de forma mais econômica. O importante saber é se ela é uma boa TV, se realmente vale a pena, né? Já que a Fiuco perdeu muito mercado com uh, há uns anos atrás por ter feito uns produtos bem ruins, viu? A Fiuco chegou a fazer TVs péssimas, mas dessa vez parece que ela se redimiu. Essa TV de 58 polegadas é uma boa TV sim. Ela colocou algumas funções que melhoraram o desempenho da TV, hoje essa TV de 58 polegadas ela tem um processador Quad-Core que deixa ela bem mais rápida na hora de abrir os aplicativos, a TV tem um processador gráfico poderoso que é o Trip-Core, melhora a velocidade de processamento dos gráficos, isso deixou a TV com uma imagem bem surpreendente, todo mundo está gostando, o controle remoto dela tem é, voz, tem comando de voz e você também pode usar aplicativo do celular se você quiser muita gente quer programar a TV pelo celular para não ficar com dois controle pode também a conexão dela também é boa tem conexões HDMI à vontade para você conectar qualquer dispositivo que você quer pode espelhar também o celular na tela e ela é uma TV 4K então não é a melhor imagem do mundo tem TV 4K como OLED por exemplo enfim de melhor imagem mas essa TV tem uma imagem muito boa muito competitiva, muito é, competente, tá? Ela também tem Dolby Audio, o áudio dela é muito bom também, você pode usar o surround dela, o áudio é, é forte, é potente, reproduz bem som, reproduz bem vídeo, música. Eu gostei também do áudio e simula cinco canais, então dá para você também ter ali um envolvimento melhor na hora dos filmes. Enfim, é uma boa TV, pode comprar sem medo, não tem nenhum ponto negativo, ela parece até maior do que 58 polegadas o que uh, achei legal também é né? caprichou aqui no tamanho dela então você tem que ter um certo espaço aí né é, para poder colocar ela aí e também os streams dela ela tem Netflix, Glo GloboPlay, Telecine, Amazon Prime tem todos os streams o sistema dela é muito bom é, mais de 100 mil filmes então e, então você tem assim Bastante conteúdo em aplicativo também. Isso eu gostei bastante dela. Então a TV é bem completinha. O link de referência com o menor preço, hoje com 35% de desconto, tá aqui na descrição desse vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Valeu, galera. Vejo vocês no próximo vídeo.